você hoje. Vê se não é assim. Dia que a angústia bate forte aí dentro do seu peito, e você tenta enxergar a solução e não vê jeito. Ei, agora senta pra me ouvir. É ele falando, ó. Batalhas e dificuldades bem maiores você já venceu. Lembra aí, vai. Ó. Que foram provas tão difíceis que hoje chega até te ser. Chegado até aqui não me deve. Tem alguém que esteve do teu lado em toda a trajetória, alguém que conhece até o fim da história. E ele me trouxe do Rio de Janeiro pra te dizer. Lembra quando estava por um você não veio até aqui pra ver.
tu sabe que não foi a mão do homem. Ai, anaia. Era a mão de Deus. E vai ser sempre assim. Glorifica a Jesus. Mahumadeb, Jesus Cristo é o centro e todos são bem-vindos. Participe!